sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre o Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia. Começa agora, na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre Mediunidade. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, meu nome é Deusa Nogueira, estamos nós conversando sobre a mediunidade. E hoje, vamos para o 15º programa dessa obra muito boa, magnífica, que é a Desobsessão, de André Luiz, através de Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. É a 15ª obra, que trabalha especificamente sobre a questão da desobsessão. E hoje, estamos já no 15º programa, e estamos no estudo, né, do 12º capítulo, capítulo 12, que é sobre conversação anterior à reunião. E aqui é algo muito interessante, porque assim, a gente é conversador, né? A gente gosta de conversar. E isso vem da nossa própria natureza social. E a gente sabe que Deus não deu, está lá no, na doutrina, né? Se fosse lá doutrinário, inutilmente ao homem a palavra, né? Quando se fala em voto de silêncio, em retiro fora de silêncio, não é inútil que a gente tenha a palavra, né? E aí essa palavra, ela vai nos distinguindo, ela vai nos destacando, ela vai acontecendo principalmente quando dentro do grupo já existe um processo de intimidade. Então ele vem falando aqui da conversação anterior à reunião. É, no, na terça-feira, nós trabalhamos a chegada dos companheiros, né? Quando os companheiros chegaram ao centro, né? Os benfeitores espirituais de plantão, toda aquela postura, todo aquele cuidado que nós necessitamos ter. Agora, a gente vai ver. Chegamos à conversa anterior à reunião. E aí, nesse momento, vamos já colocar que a gente já está na sala de trabalho, a gente já está no local de trabalho, em algumas casas. É um único espaço, né? E esse espaço nesse dia, seja um salão, ele é específico para essa tarefa, né? Porque já que é uma atividade privativa, em outras casas, como a casa de Leon Denis, por exemplo, temos várias salinhas. E nas salinhas, assim, cada sala abriga um grupo de trabalho dentro daquele horário, né? Então chegamos à salinha. Vamos ver o que a André Luiz nos fala. Há sempre margem a conversações no recinto para os que chegam mais cedo, cabendo aos ceareiros do conjunto evitar a dispersão de forças em visitas, mesmo rápidas, mas impróprias, a locais vizinhos, sejam casas particulares ou restaurantes públicos. E aqui é muito interessante quanto à preparação nossa para o trabalho e em função da nossa grande capacidade de dispersão. Então, alguns de nós, que já somos trabalhadores do atendimento espiritual há um certo tempo, a gente, nesse dia, a gente mantém, assim, mais ou menos uma rotina. Assim, meus irmãos, se a gente ainda tem compromisso na esfera profissional, naquele dia a gente procura, né? É claro, desenvolver o trabalho da esfera profissional assim, com bastante cuidado, com bastante calma, evitando determinados comentários, determinadas discussões, determinadas situações, porque a gente respeita bem esse dia, né? Era bom, seria bom, eu sei que isso está na cabeça de muita gente, que todos os dias fosse assim. Mas dada a nossa condição de imperfeição e de invigilância, a gente primeiro tem a disciplina para depois ter a espontaneidade, né? Então, primeiro é assim, hoje é dia de trabalho, deixa eu ter cuidado, procurar acordar um pouquinho mais cedo para não chegar atrasado no trabalho, para não ter problema de trânsito, para não me exaltar, né? Ou não me aborrecer inutilmente. E ali eu vou ter o trabalho, o momento do trabalho profissional. Alguns conseguem ainda passar em casa para uma higiene, alguma coisa assim, outros não.
uma grande maioria, vai direto do trabalho profissional para o centro, né? Então, é sempre procurando ter aquele cuidado em termos do horário, da condução, da alimentação, tudo isso. Aí, tem a questão das visitas. Ah, hoje eu cheguei mais cedo, vou visitar um parente, vou visitar um amigo que mora lá pertinho do Leão Denis. Vou lá, né? Vou tomar um cafezinho, tudo isso. Meus amigos, na verdade, né, a gente está preparando, está sendo preparado para um trabalho. Então, é claro que às vezes é uma questão de emergência, ou é uma questão de uma doença, ou de um assunto sério, né? Que a gente vai lá e trata. Mas não vamos assim aproveitar esse momento para desfastir, para diversão, porque a seriedade do trabalho é muito grande e ainda tem isso. A gente não sabe que ambiência espiritual encontraremos naquele local que nós formos. A gente não sabe qual é a contextura espiritual, o que aconteceu ali, né? E o que poderá acontecer, porque muitas vezes, a partir dali, a gente toma conhecimento, contato com algumas situações que, para o nosso nível evolutivo, são desestabilizadoras. E a gente acaba não ficando bem. A gente acaba, né, perdendo toda aquela condição, aquele cuidado que a gente teve durante o dia. Então, vamos ter cuidado com essas visitas. Uma outra questão é restaurante, né? Ah, cheguei com fome, então eu vou ali para aquele restaurante, eu vou ali naquele barzinho, eu vou ali naquela padaria. E é por isso que algumas de nossas casas, né, tem até assim um lanchinho, né, uma cantina ligeira, uma sopinha, um café com leite, um pãozinho, alguma coisa assim mais ou menos simples, né, para que a gente possa assim não ter que se dispersar para fazer a refeição em outro lugar, né? E eu lembro que no momento em que não tínhamos essa facilidade, né, que na verdade a gente deve a dona Neuzinha, a Elvira, os companheiros antigos, a gente tinha alguns companheiros que traziam pãozinho, a manteiga, o pãozinho, a manteiga, né? Uma frutinha, alguma coisa assim, que para a gente fazer aquele lanchinho ali, naquele momento, assim, de uma forma assim, frugal, com muito cuidado. E uma outra postura, que está muito agora em moda, né, é levar a marmitinha. A gente não vai naquele dia estar assim, mais assim ligado ao trabalho? Então levar uma marmitinha, né? Aqueles que precisam de uma refeição, assim levar uma refeição, mas de preferência assim de um conteúdo mais leve, né? E tudo. Ou aquele que é um sanduíche, alguma questão assim, já levar isso para evitar estar circulando muito. E aqueles que precisam passar na rua, uma padaria, né, uma boa situação, um hortifruti, né, em algum lugar assim, mas seria até ideal que a criatura comprasse e fosse se alimentar assim no recanto da casa espírita, tudo isso. Por quê, gente? Porque tudo isso sugere contato. E a gente, nesse momento, a gente precisa estar muito atento, muito concentrado, com muita participação, atenção plena, uma atenção plena naquilo que a gente começa a sentir. Porque, na verdade, gente, o trabalho, já vimos no programa passado, os benfeitores começaram o trabalho. E esse trabalho, muitas vezes, já começa conosco, enquanto médiuns, através do sono físico, através de encontros, de leituras, de estudos, de reflexões, de meditações, bem antes da hora em que nós chegamos à casa espírita. Então, e assim, me perdoem a colocação, meus irmãos. A gente, às vezes, tem dificuldade em fixar o bem que existe em nós e à nossa volta. A gente tem dificuldade. E a gente, então, acaba, né, entrando numa situação de transtorno mesmo, né, numa situação de desestabilização. É como se fosse assim uma casquinha, né? Ou aquele brinquedinho que coloca-se caixas umas sobre as outras, levinha. E aí qualquer vento, qualquer modificação
é capaz de derrubar tudo aquilo. E aí a gente, na verdade, tem um trabalho que foi feito por nós, cada um de nós, que é a nossa colaboração, que é o nosso cuidado, nosso empenho, mas tem também aquele grande trabalho que é feito pela espiritualidade. Porque é de interesse desses amigos espirituais que a gente chegue bem à tarefa, que a gente possa colaborar, não é? Que a gente possa participar com todo empenho. Por quê? Porque essas tarefas, elas vão dando para nós uma competência emocional, uma competência espiritual, né? Uma capacidade de discernimento maior que vai ajudar nas decisões que eu preciso tomar na minha vida. Então, há toda uma espiritualidade, além do nosso espírito protetor, né? Há toda uma espiritualidade interessada no nosso desempenho dentro dessas tarefas. E aí, muitas vezes, o preparo é feito, todo cuidado é feito. A gente já até falou, né, sobre a história do guia, né? Que faz aquele cuidado todinho em nós e em torno de nós. E aí, muitas vezes, por uma invigilância, por uma visitinha que eu fui, por uma paradinha no restaurante ou no local de alimentação em que alguém senta para dividir comigo a mesa. Posso sentar aí do seu lado? E ali começa uma série de ligações, uma série de interações magnéticas, né? Interações fluídicas, interação de ideias, que aí a gente vai saindo do prumo do trabalho para entrar em outras questões que às vezes são até contrárias aquele atendimento daquele dia. E ele continua nos falando. Compreensível rogar aos colaboradores da tarefa a total abstenção de temas contrários à dignidade do trabalho que vão desempenhar. Então, que trabalho a gente vai desempenhar? É o trabalho de socorro. E aí vamos pensar, quando eu vou socorrer alguém, eu falo de crimes, eu falo de queixas, eu falo de fracasso, de insucesso, eu discuto política, eu discuto futebol, que às vezes parece que é uma coisa muito boba. Ah, mas isso aí eu já estou acima disso. Será que estamos mesmo? Será que a paixão já está totalmente dominada em cada um de nós? Então, e às vezes até, meus amigos, temas, né, da nossa vida pessoal, que nem sempre, né, está alinhado de acordo com a lei de Deus. Então eu conto aquela discussão que houve na minha família, aquele desentendimento, aquele processo complicado, e aí eu começo a conversar sobre isso. Só que quando eu ajo assim, é que eu estou ignorando os aspectos espirituais do trabalho mediúnico. Parece um contrassenso, meus amigos, mas acontece muito. Até porque a maioria de nós não vê. E por a gente não ver, a gente acha que não existe. Então, eu esqueço que ali tem doentes, né? Eu esqueço que ali tem trabalho, que ali tem atenção, que ali existe contrariedade, que ali existe, às vezes, até desespero. E eu começo a engrossar, né, muitas vezes, aquele campo de pensamento, aquele campo de desorientação. Eu, na verdade, eu, ao invés de eu contribuir para a harmonia do conjunto, né, eu vou contribuir para a estabilidade fluídica, eu vou colocando elementos que desestabilizarão o trabalho, né, a vibração, tudo aquilo que foi preparado com tanta antecedência. Então, amigos, estamos nós. O programa é Conversando sobre a Mediunidade, sobre as ondas fraternas, através das ondas fraternas da Rádio Rio de Janeiro. Meu nome é Deusa Nogueira. Estamos no capítulo 12 da obra Desobsessão, do Espírito André Luiz, através dos médios Francisco Cândido Xavier e Valdo Vieira. E continua então André Luiz a falar. Evitem-se os anedotários jocosos, as considerações injuriosas a quem quer que seja. E aí a gente tem que ter muito cuidado, porque às vezes em nome da alegria, a gente é desrespeitoso, né? A gente acaba contando anedotas, a gente acaba falando
o mal, né, que acontece, entrar em julgamentos, situações assim que vão, com certeza, desestabilizar o ambiente. E aí eu estou, está falando aqui, André Luiz nos fala, desculpe, esqueçam-se as críticas, comentários escandalosos, queixas, azedumes e apontamentos irônicos. Olha que é muito comum isso, porque assim, espírito crítico nós temos. Mas eu lembro sempre de Berenice, quando ela sempre falava, né, que ao invés do espírito crítico, a gente poderia desenvolver o espírito crístico, né? É claro que eu observo as questões, né? E muitas vezes até emito um juízo de valor sobre aquilo. Mas daí, eu fomentar, eu aumentar isso, né? Chegando até a um comentário escandaloso, né? A um comentário queixoso, né? A botar o azedume. Observa só, meus queridos, é um trabalho de socorro e de restauração, em que a esperança é um ponto interessante. E aí lá vou eu para falar questões que vão colocar o outro para baixo, né? Que vão tirar o ânimo. Essas questões, ah, mas vai fazer o jogo do contente? Não. Mas até poderia fazer, porque ali eu estou na presença do Senhor Jesus, eu mesmo sendo, do jeito que eu sou, com as minhas falhas, as minhas defecções, o Senhor Jesus está me aceitando como trabalhador para socorrer outros filhos do Calvário, que carregam cruzes, às vezes até semelhantes às minhas, para que eu também me robusteça na fé, na esperança, né? Nesse sentimento fraterno. Então, e apontamentos irônicos, porque a gente observa que na ironia, muitas vezes é uma maldade, né? Há um desrespeito ao momento psíquico do outro. E eu não sei se aquele fato, aquele fator que está servindo de ironia é a história de um daqueles irmãos que ali está presente, que está necessitando do amparo, que está necessitando do socorro, né? Que foi trazido pela espiritualidade. Daqui a pouco, por uma ironia, o espiritual fala assim, então aqui não é para mim, não. Olha só, tá rindo de gente como eu vou me expor? Eu vou ficar aqui, mas não vou mesmo. E aí, muitas vezes, a nossa postura, ela é um fator de desistência do espírito. E como bom espírito não força ninguém a nada, né? Eles trabalham de uma forma, na forma do convencimento. Então, muitas vezes, trabalho de semanas, gente. É de dias, de até de meses, né? Se ficam perdidos em função dessa nossa ironia, desse nosso desrespeito, dessa nossa inconsequência. Muitas vezes é até assim. A gente brinca para ser engraçadinho. A gente brinca para que o outro ache engraçado, sorria, até querendo dar leveza. Mas se a gente quer dar leveza, olha só, a própria literatura espírita tem muitos elementos. Os contos de Irmão X, de Hilário Silva, as quadrinhas de Cornélio Pires, né? Casimiro Cunha e tantos outros trazem apontamentos interessantes, risíveis, mas respeitosos. Então, vamos aproveitar, quem sabe nesse momento, para trazer um caso assim da literatura espírita, né? Um caso, uma poesia, uma quadrinha, alguma coisa que vai dar um sorrisinho, mas sem desrespeitar o momento do outro. E aí ele vem dizendo uma frase muito séria. Toda referência verbal é fator de indução. E eu estou lembrando de uma companheira que era trabalhadora desse atendimento espiritual. E ela era professora. E naquele dia, quando ela está saindo da escola, ela vê um acidente, um atropelamento em que há a desencarnação da pessoa, né? E aí o que ela faz, né? Ela para e fica olhando. Olha só, a questão dessa dispersão de forças em visitas, né? Ela ali despendeu força olhando. E aí, quando ela chegou na sala, olha, gente, vocês não sabem o que, que eu vi. E contou em detalhes o acidente. Antes da reunião. Chegou cedo, com o grupo que tinha chegado cedo, bem antes da reunião. Sabe o que aconteceu?
ela atraiu o espírito para casa. E aí alguém vai falar assim: ah, mas então foi muito bom que ele foi ser atendido. De qualquer maneira, ele seria atendido, né? Porque a vítima sempre tem um atendimento. Ela poderia, naquele momento, lançar a sua expressão de prece. Ela poderia, naquele momento, avisar a espiritualidade, como a gente faz, né? Amigos espirituais, aqui na rua tal, em frente ao número tal, ou aconteceu um acidente, por favor, amigos espirituais responsáveis pela localidade, em nome de Jesus, podem atender? Seria o papel, e ela iria para casa. Mas à medida que ela comenta, há um fator de indução. E aí o que acontece, né? Ela atrai o espírito para casa, para a sala, e mais alguns outros ligados a ele. E aí, no final, o plano espiritual fala, né, que o trabalho que estava programado não foi realizado em função daquela emergência. E aí alguém perguntou assim: ué, mas por que que vocês não impediram que esses espíritos entrassem, né? Aí eles falaram assim: mas acontece que a entrada não foi franqueada por nós. A entrada foi franqueada pela invigilância, né, pelo pouco cuidado do médium. Então ele já veio ligado ao médium. E olha só, gente, e essa pessoa dirigindo tudo isso, o risco que a gente corre quando a gente só olha o aspecto material da vida, quando a gente ignora os aspectos espirituais, né, existentes. E aí André Luiz, ele vai acabando dizendo assim: se somos impelidos a conversar durante os momentos que precedem a atividade assistencial, seja a nossa palestra algo de bom e edificante, que auxilie e pacifique o clima do recinto, ao invés de conturbá-lo. Então, aqui a gente está vendo uma orientação muito boa, né? Porque, assim, também ficar calado e com a cabeça pensando uma porção de coisa não é bom. Mas a gente sabe que sempre é uma lição de preparo, há um estudo que é feito antes. Que tal a gente dar uma relida naquele estudo e fazer um comentário, né? Assim, comentário leve de conversa mesmo, uma ilustração daquele estudo. As casas espíritas, a gente sabe que ninguém participa de uma reunião privativa, de uma reunião de atendimento, sem que participe também da reunião pública. É um protocolo da maioria das nossas casas espíritas. Então, que tal a gente comentar o último estudo da última reunião, ou até dar uma adiantada no estudo que vai ser na próxima reunião, né? A gente tem muita conversa boa, fatos da evangelização de crianças e jovens, né? Então a gente pode trabalhar com ideias dentro do próprio tema. Uma leitura que a gente tenha visto, tenha feito, uma música que a gente possa ter ouvido. Tudo isso, gente, é uma palestra, né, boa, edificante, que vai auxiliar, vai pacificar o clima do recinto, né, e não vai trazer conturbação, porque é o respeito que a gente tem ao ambiente hospitalar, ao ambiente socorrista, ao ambiente cristão. Então, amigos, que a gente possa meditar bem isso, né? A gente aqui está falando da reunião de atendimento espiritual, mas a gente pode pensar também nas reuniões públicas. Quantas vezes a gente chega mais cedo e, na verdade, o parêntese, a reunião pública, segundo o benfeitor espiritual Emmanuel, é a maior reunião de desobsessão que existe? Quantas vezes a gente chega no ambiente e a gente traz, assim, a conturbação, né? Através da conversa, do vozerio, das risadas, de tudo aquilo que acaba desestabilizando o ambiente. Então, que a gente pense também que nas nossas reuniões públicas, os benfeitores espirituais de plantão chegaram bem cedo e prepararam um ambiente para que a gente saísse bem, não, para que a gente saísse ótimo. Então, vamos aproveitar também do trabalho desses amigos espirituais para todos nós, não só aquele que está na condição de assistente, mas aquele que está na condição de trabalhador, de cooperador. Muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade no nosso dia a dia.
programa Conversando sobre Mediunidade.